Onde foram colhidas as primeiras lavouras de soja, os proprietários já começaram a plantar as safrinhas de feijão e também de milho. Segundo Ivano Carniel, técnico do Departamento de Economia Rural da Secretaria de Estado da Agricultura e Abastecimento, este ano a safrinha de milho vai ser menor que as anteriores. Para milho safrinha, esse ano aqui na microrregião, nós estamos estimando inicialmente uma área em torno de 18.300 hectares. Essa área é a menor área para a segunda safra dos últimos 9 anos. Nós já tivemos aqui na microrregião um plantio de 80 mil hectares. Né? Então, essa diminuição de área ela tem em função de algumas implicações. Primeiro, o custo muito alto. As últimas 3 safras aqui na nossa microrregião, o produtor teve frustração com produtividade, tendo em vista o clima adverso. Né? E um problema grave que também é a infestação de cigarrinha. Isso também é uma praga que é um fator limitante de produtividade. E nesse ano, especificamente, também, o que a gente vê é a janela apertada para poder efetivar o plantio, tendo em vista a primeira safra estar teoricamente atrasada. Eu digo teoricamente porque nós tivemos todo aquele problema de chuvas nos meses de outubro e novembro, né? Mas em contrapartida, o mês de dezembro foi um período seco, com baixa volume de chuvas, e isso tem, de certa forma, acelerado algumas áreas. Né? Então, o produtor pode ser que consiga, até o período da janela, no dia 20 de janeiro, fazer essa colheita e tomar uma decisão de última hora e resolver plantar milho. Mas o que a gente acredita é que, no contexto geral, a segunda safra aqui na nossa microrregião, ela deve ser, de novo, né? Uma área grande dedicada à cultura do feijão. As lavouras de feijão safrinha também já começaram a ser plantadas. A primeira safra aqui na microrregião, basicamente, nós temos aí em torno de 5 mil hectares, é uma área pequena, mas é onde a maioria dos produtores faz o plantio para conseguir semente para a segunda safra. Tá? E aí sim, como o plantio de feijão é até o final de fevereiro, praticamente, nós temos aí uma perspectiva de que haja um aumento de área em relação à cultura do feijão. Devem ser cultivados aqui na microrregião em torno de 60 a 70 mil hectares. Tá? E é importante dizer que em termos de segunda safra, aqui a microrregião de Pato Branco, ela sempre representou em torno de 30 a 35% da oferta de todo o feijão do Paraná em relação à segunda safra. O prazo para o plantio da soja safrinha foi ampliado. Em nossa região, que é a região 3 do estado do Paraná, terminaria o prazo dia 15 de janeiro agora. E, então, com o excesso de chuvas na época do plantio, a demora e o atraso no plantio, o estado do Paraná, através da agência de defesa, prorrogou o prazo até dia 31 de janeiro. Lembrando que todo produtor que for realizar a semeadura de soja após o dia 15 de janeiro, tem que fazer o cadastro na ADAPAR, fazer o cadastro da área no site da ADAPAR para conseguir realizar o plantio. Pedro chama a atenção para a exigência de rotação de cultura. Soja sobre soja, não interessa a época, a data de plantio não pode, continua é proibido. Quem está colhendo soja mais no cedo planta milho, né? É, milho ou feijão, é o que as colheitas de soja agora que estão sendo realizadas, o produtor poderá plantar ou milho ou feijão.